Eu não, eu tentei ser amiga da Lu, nunca me dei bem com ela, não faço questão de ser amiga dela. Essa é a verdade. E do lado dela, ai, mas eu sempre gostei da fã, sempre... Mas na minha experiência direta com ela, essa não é uma verdade, entendeu? É um discurso, mas não é uma convivência, não é uma realidade. E eu quero ter o direito de não gostar de uma pessoa. Não gosto, uhum. Não convivo bem. São cinco seres humanos completamente diferentes, que nem se conheciam. E nós duas nos esforçamos, entendeu? Nos esforçamos. E eu, me incomoda esse posicionamento vitimizado. Ah, mas é só ela que não gosta de mim, eu sou um anjo. Não é, cara, desculpa, ninguém é. Ninguém é, entendeu? Então, eu não sei como dizer isso sem me sentir mal, porque sou uma como a Maleficent falando, a malvada. Uhum.